Olá, meu nome é Bruno Mioto, sou veterinário. Eu me formei na Universidade de São Paulo em 2011 e conduzi um projeto de doutorado pelo Departamento de Clínica Médica em associação com o VPS, que tinha como objetivo identificar cães portadores de leptospiras em abrigos coletivos da cidade de São Paulo. A leptospirose é uma doença zoonótica, né, o que significa que ela pode ser transmitida dos animais para os seres humanos. E ela é uma zoonose muito importante, principalmente em países em desenvolvimento, com condições de saneamento básico muito precárias. E ela costuma ser transmitida pela urina de mamíferos e em centros urbanos, principalmente os roedores. No entanto, qualquer mamífero pode transmitir essa bactéria, que fica, em geral, alojada, né, nos rins dos animais. E muitas vezes eles nem apresentam sintomas, mas podem eliminar essa bactéria para o meio ambiente. E as pessoas ou outros animais podem entrar em contato com ela. É uma doença que pode ser muito severa, levando a óbito de muitas pessoas e muitos animais todos os anos. Os cães, assim como qualquer mamífero, eles podem se tornar portadores da doença, o que significa que eles não apresentam nenhum sintoma, nem evidências sorológicas da infecção, mas que, no entanto, eliminam a bactéria pela urina de forma assintomática, ou seja, silenciosa, o que pode se tornar um grande perigo para a saúde pública, porque esses animais não são facilmente identificados e conseguem eliminar grandes quantidades de bactérias por longos períodos de tempo no ambiente. A identificação desses animais, dos animais que estão em condição de portadores, é um desafio. É um desafio principalmente porque esses animais não têm indício, em geral, não têm indício nenhum sorológico, não existem títulos de anticorpos desses animais que indiquem a infecção. E, então, a gente tem que se basear na identificação da bactéria por testes que são, a gente chama de testes diretos. E, recentemente, a PCR, que é um teste que identifica DNA de bactérias, de qualquer agente infeccioso, inclusive das leptospiras, tem sido aplicado para identificar esse tipo de cão, né, cães nessas condições, cães portadores da bactéria. A cultura seria o teste ideal para a gente conseguir isolar as bactérias e identificar quais são essas bactérias. No entanto, a cultura para leptospiras é um tanto complicada, porque as bactérias têm bastante dificuldade em crescer em meios de cultura e a gente costuma esperar até 2 meses para ver os resultados da cultura. Então, realmente, a PCR tem sido a melhor técnica para a identificação de animais portadores. A identificação de cães portadores, ela é fundamental, principalmente depois de 2008, na cidade de São Paulo, porque a partir dessa data foi proibida a eutanásia de cães de rua, como controle populacional de cães, né? A eutanásia não é mais permitida. O que faz com que os órgãos públicos sejam responsáveis por recolher os animais de rua e adotá-los para pessoas que estão interessadas em adotar cães. No entanto, como a eutanásia foi proibida, esses locais que recolhem cães não apresentavam e ainda têm dificuldade de apresentar estruturas capazes de suportar tantos cães que têm que ser recolhidos na cidade. Então, a superpopulação desses abrigos, desses canis, leva a um ambiente que facilita a transmissão da bactéria entre os cães e possível transmissão de cães para seres humanos, tanto as pessoas que cuidam dos cães nos canis, quanto as pessoas que se interessam por adotar cães e que podem, de forma inadvertida, adotarem um cão que tem leptospiras no rim, né? Então eles eliminam a bactéria pela urina. Isso passa a ser um problema de saúde pública. Então a identificação desses animais nesses ambientes de abrigos coletivos passa a ser bastante importante para tentar prevenir a ocorrência de doença em seres humanos. Então, nesse sentido, o nosso estudo ele pretende identificar portadores, cães portadores de leptospiras em abrigos coletivos. Nós trabalhamos com 3 populações diferentes. Uma delas era de 4 cães que estavam no canil, no CCZ da cidade de Mogi das Cruzes. Uma das populações foram os cães errantes que andam pela USP. E a terceira população foram 92 cães que estavam albergados no canil da prefeitura da cidade universitária, da cidade de São Paulo. A gente, a princípio, tentava identificar quais cães estavam eliminando a bactéria pela urina
através do exame de PCR. E uma vez que a gente conseguia identificar os animais que estavam eliminando essa bactéria, a gente acompanhava esses animais ao longo do tempo, para ver se de fato eles eliminavam a bactéria por períodos prolongados. E mais importante que isso, porque nós nos interessávamos por isolar a bactéria que eles tinham nos rins, para tentar acessar a dinâmica epidemiológica da transmissão nesses locais. Então a gente fez um estudo que a gente chama de estudo transversal para avaliar quem estava eliminando a bactéria. E um estudo prospectivo, na sequência, daqueles animais que eram positivos à PCR, ou seja, estavam eliminando a bactéria pela urina. As múltiplas tentativas que a gente fez de isolamento da bactéria garantiram que a gente conseguisse isolar duas bactérias de dois cães distintos e que a gente identificasse uma série de animais que eliminavam a bactéria de forma inconsistente, de forma intermitente. Então ele eliminava naquele dia e depois de alguns dias parava de eliminar e assim por diante. E então a gente conseguiu isolar essas duas bactérias e identificar. A gente conseguiu notar que as três populações tinham animais que estavam eliminando a bactéria pela urina, e conseguimos identificar também que animais de três populações distintas eliminavam o mesmo tipo de bactéria, que é uma bactéria de uma espécie bastante atípica para cães, chamada Leptospira Santa Rosae, e que é comumente identificada em animais de produção e em animais silvestres. Então o que a gente pôde notar é que esses três cães estavam eliminando bactérias em centros urbanos, em populações diferentes, de locais diferentes, né, de geografia diferente, de condições ambientais diferentes, e que estavam eliminando essa bactéria que parece que passa a ter uma importância de circulação dentro dos centros urbanos. E uma das hipóteses que a gente levanta com esse estudo é que o cão possa ajudar nessa transmissão, que ele possa contribuir na transmissão dessa bactéria em centros urbanos, o que pode ser um grande perigo de saúde pública. Uma grande dificuldade de abrigos coletivos é justamente identificar esses animais, porque nas condições que os canis desses abrigos têm, geralmente não há recursos para você fazer os testes que são mais específicos para identificar a bactéria na urina. Então, esses abrigos eles têm um fluxo muito grande, né, de entrada e saída de animais, né, de recebimento de animais e adoção desses animais. No entanto, pela bactéria estar sendo transmitida de forma assintomática, a gente precisa lançar a mão da implementação de alguns protocolos que garantam que esses animais não sejam adotados com a eliminação assintomática da bactéria, assim. Então, o estudo ele levanta a possibilidade de estudar protocolos que utilizam antibióticos para prevenir a eliminação da bactéria assintomática nesses cães, para que não tenha perigo desses animais levarem essas bactérias para dentro da casa das pessoas. A gente acredita que os resultados que foram mostrados no estudo apontam para a necessidade urgente que se realizem mais estudos nessa área, principalmente em canis, em abrigos coletivos, não só para identificar que existem animais portadores sendo adotados, mas mais importante que isso é identificar quais são as bactérias que estão sendo possivelmente transmitidas pelos cães e entender qual que é o papel do cão na transmissão zoonótica da doença, se é que ela de fato existe. Existem pouquíssimos estudos que acessam o real papel do cão como transmissor, como fonte de infecção. Então é algo que a gente julga ser bastante importante daqui para frente do ponto de vista de saúde pública. O nosso estudo ele também aponta para a necessidade de investigação desses protocolos, esses possíveis protocolos de saída dos animais desses abrigos coletivos, para evitar qualquer risco de transmissão, independente se ela é provável ou improvável, se ela vai acontecer ou não. A gente trabalha com medicina preventiva, então a gente julga que é bastante importante que sejam investigados novos protocolos que utilizem antibióticos que não causem resistência, né, de antibióticos em populações humanas, e tudo isso tendo em vista a prevenção da doença em populações tanto humanas quanto animais.